Jesus, que nos usa hoje. Nos ama todo o Espírito, com todo o cuidado. Pomole palavras que te expressado. Na cada palavra. Mesmo o Senhor se acolhe, nos tenta canto conosco. Pomole. Para tudo o que já ouve de Norberto, servir era música. E música é língua de nosso coração. Que a música ali está fala exatamente o que é ali.